Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, finalmente a Microsoft anunciou o preço oficial do Xbox Series S, um console um pouco mais simples do que o Xbox Series X, que é o console mais preparado para a próxima geração com 526 terabytes de encryption. E nesse vídeo aqui eu vou dar minha opinião sobre essa versão mais barata e bem mais interessante do novo console da Microsoft. Se inscreve no canal para você não perder nenhum conteúdo aqui no YouTube. Me segue lá no Twitch para você acompanhar as lives do canal. A gente já está com um novo sorteio valendo no canal. Vai ser o Rio Toro CR 1288TG, o gabinete de Cristiano Ronaldo. Dia 1º, então, para todo mundo que for membro Prime, já vai estar participando desse sorteio. A gente está fazendo a série do Horizon Zero Dawn lá na Twitch. E tá bombando ontem, só ontem foi mais de 50 primes. Porra, você não vai querer ficar fora dessa família, né? Terabyte Shop, o One Football, pra você ficar por dentro de toda a falcatrua que rola dentro dos bastidores do seu clube do coração. E se você for comprar algo na Amazon e quiser ajudar o canal, basta você usar o nosso link de afiliado que tá aí embaixo. E vamos lá falar sobre o novo Xbox Series S. Então vamos lá, pessoal. Ontem a Microsoft soltou no Twitter uma informação, um teaser, né? Um trailer do novo Xbox Series S, que é a versão mais básica do Xbox Series X. O console chamou atenção, primeiramente, pela feiura, porque ele foi apresentado em pé, mas é um console que você vai usar deitado. E eu não achei o design dele feio deitado, não. Você bota ele ali baixinho, ele vai ter aquela saída de ar, que ficou parecendo porra, uma caixa de som, sei lá, aqueles iPhone som, iPod, né? Feio pra caralho. Ele tem aquela saída de ar pra cima, o que deixou o design bem interessante, muito mais parecido com o console da geração atual. Eu achei bem estiloso, né? Parece uma parada da Apple. Até o outro Xbox também, o One S, eu achava ele muito bonitinho, né? Eu não sei se os consoles ficam amarelos. Acredito que não, mas eu achei bem estiloso. À primeira vista, assim, você acha ele feio, né? Mas depois que você vê que você vai botar ele deitado, é mais bonito que o PS4, que o PS5, né? Você tem que assumir isso aí, ô sonista. Você tem que assumir essa porra. O PS5 ficou feio pra caralho, parece um roteador da D-Link. Então, eu achei interessante, né, o design do console, e o console vai sair por 299 dólares. E é aí que vem o principal. E aí que vem o principal, porque qual o grande problema do Xbox? Jogo merda. Só tem jogo merda. E aí você vai querer jogar jogo merda em 4K, em 8K, com a resolução totalmente definida, pra você ver que o jogo é mais merda ainda. Já viu aqueles jogos quando você via no YouTube que a resolução era baixa, que o cara filmava com a câmera externa? Aí tu fala, caraca, maneirão. Aí quando tu botava no computador, essa é a tática que nego usa aí de que faz vídeo de computador velho. O cara filma de fora, aí tu pensa que caraca, tá rodando no low, mas é aceitável. Quando tu vai ver na tua frente, é horroroso. Então, quando você bota lá um jogo, pô, horroroso em 4K, em 8K, você vê que ele é ainda mais feio, né? Porque a parada vai estar tão definida que você vai conseguir ter acesso a detalhes que não eram perceptíveis em 1080p. Então, pra jogar jogo merda, Halo, Crackdown, Bleeding Edge e tantas outras porcaria. The Medium, que nem eu tô falando, Baltar, vê o trailer do The Medium. Eu nem quis ver, cara, porque de rage aqui no meu canal já tá cheio. Outro lixo, né? A Microsoft só anunciou merda até agora. Só merda. A Sony anunciou alguns jogos interessantes e tal, mas a Microsoft não. A única coisa que a Microsoft anunciou de interessante é o console. E o console em si, se não tem jogo bom, cara, ele não fala absolutamente nada. Ele vai ficar parado lá. Sem você usar. Então, por isso o Xbox Series X ele é tão interessante assim. Porque para jogar jogo merda, você paga menos. Que aí você tá pagando um valor que foi o preço do lançamento do Xbox One para poder jogar todo o catálogo que a Microsoft disponibiliza lá no Game Pass por um preço bem acessível. Bem acessível. E aí sim fica interessante. Porque, por exemplo, tem muito jogo lá no Game Pass, que, sei lá, na minha opinião, roda feio no Xbox e tal. O Xbox One X, ele foi uma abominação completa, né? Lançou a porra do console, não lançou nenhum jogo decente,
É, os jogos que lançaram era 4K 30, então, pô, um console que não fez, na minha opinião, sentido nenhum, né? Se fosse pelo poder e viesse alguns jogos novos junto com ele, mas não veio nada. Não veio nada específico assim, ó, nesse jogo aqui você vai ter uma experiência diferente com o Xbox One X. Então, foi uma abominação. O PS4 Pro, ele até fez algum sentido ali pra galera que tinha, pra galera que ainda não tinha comprado, porque você tinha uma qualidade melhor de imagem e foram saindo vários jogos interessantes ao longo do tempo, desde 2016 que ele foi lançado. Então a gente teve um monte de jogo aí que saiu, beleza, mas o Xbox não. E agora, com o Series S, você pode comprar um console para você ter acesso a esse catálogo da Microsoft, que a Microsoft está expandindo cada vez mais o Game Pass para o cara que não tem grana para ficar comprando porra, um The Last 2, um Ghost of Tsushima, um jogo atrás do outro. Do poderoso PS5, o cara opta por um console mais simples, assina lá o plano da Microsoft e junta o resto do dinheiro, né? Em vez de comprar o Series X para jogar o jogo merda na Microsoft 8K, o Crackdown em 8K, e porra, junta no poderoso. Não é, filho? Junta no poderoso que você vai ter duas plataformas. Ou você vai ficar de babaquice, não, eu tenho. O Xbox Series, o Series X, o console mais preparado na próxima geração com 526 TB de encryption. Vai estar jogando o quê? Vai estar jogando jogo merda, né? Então é melhor você comprar um simples, já que você gosta tanto da Microsoft, dos serviços incríveis da Microsoft, compra um simples e junta um dinheiro para comprar um PS5 para você aproveitar os outros jogos, cara. Porque, caralho, você merece, né? Você merece aproveitar os jogos também da Sony, porque são jogos bons. E ele é muito interessante. O console é muito interessante. Eu já falei aqui várias vezes que quando você joga numa televisão 4K, você não sente tanta diferença assim quando você cai a resolução para 1440p. Para 1080p você até sente. Mas o console da Microsoft promete 1440p, 120 Hz. 120 Hz para mim, foda-se. Se pegar 1440p, 60 quadros, tá perfeito. Perfeito. Né? Pode ser até que venha alguns jogos 1440p, um Assassin's Creed, alguma coisa assim, 30 quadros, né? E já foi, eu não sei se foi confirmado, mas falou-se que o Ciro X seria, Assassin's Creed seria 4K, 30 quadros, então não vai fazer tanta diferença assim, né? O que, cara, as coisas só vão tornando o console cada vez mais interessante. Cada vez mais interessante. Você rodar em 4K hoje em dia é muito difícil, mas você rodar em 1440p. Não. Então, que diferença faz se você está rodando um jogo a 4K, 30 quadros, ou 1440p, 30 quadros? Essa diferença é ínfima, mesmo numa televisão 4K. Né? E o preço do Ciro X, ele ainda não foi divulgado. As pessoas estão falando de US$ 499, que seria o preço do One X. Mas eu não sei. Né? Se for 499 dólares, ainda assim eu não acho que seria uma boa opção. Eu acho que o S é a melhor opção nesse momento. Mas o bom é que a gente vai ter uma ideia do preço do PS5. Né? Vai ser alguma coisa ali na faixa. E eu estava esperando 899, 799 dólares, o que faria os consoles chegarem aqui por, sei lá, quase 10 mil reais. Quem sabe como que é. Então ele promete RDNA 2, né? Vai ter ray tracing e tal. Então a gente vai ter os jogos ali, cara. 1080p ray tracing, vai ser mais ou menos assim. Promete também upscaling para 4K, 1440p, 30 quadros com ray tracing. A gente não sabe porque a gente não viu nada de RDNA 2 ainda. Processador, para rodar os jogos até agora, né, que a Microsoft lançou durante toda essa geração, eu acredito que seja um processador mais simples. Ainda não foi falado nada, mas talvez. De 6,12 ou de 4,8, mas com uma microarquitetura refinada, né, em relação ao calcanhar de Aquiles, que era o processador Jaguar do Xbox One X. E cara, eu sinceramente achei bem maneiro. Eu sinceramente achei bem maneiro. Agora sim, para jogar jogo merda, você não precisa de um supercomputador, você não precisa de um PS5. Você só precisa ter um Xbox para jogar jogo merda. Jogo merda, tá tudo lá. Mas você não precisa de um Xbox super poderoso. Né? Quem comprou o Xbox
O One X, na minha opinião, jogou de dinheiro fora, filho. Dinheiro fora, né? Jogo, comprou a porra lá pra jogar. Se bem que o One diziam que era pior do que o PS4 base, né? Bom, não sei, não tive o console. Mas, na minha opinião, não valeu a pena porque não saiu absolutamente nada que fosse interessante o suficiente pra mim eu falar assim: não, esse console é interessante, né? Esse console aí é interessante. Mas, agora sim. Agora sim, você pode pagar ali uma quantia bem mais em conta, né, do que um console da próxima geração e ter acesso a todo o catálogo, os jogos porra, rodando sem queda de frame, né, como acontecia lá no One, provavelmente, né, com aquelas resoluções horrorosas lá 900p, aquelas porra lá. E eu achei bem maneiro o que a Microsoft fez, né, desde o início, quando começaram a surgir os rumores. Eu dei a minha opinião, que é a mesma, um console mais simples para você acessar o catálogo lá e jogar jogos, filho. Quais jogos? Jogos. Blade Edge, Crackdown, Ori que é maneiríssimo, né? E alguns outros jogos ali que são interessantes. É lógico que a Microsoft pode fazer eu queimar minha língua e começar a trazer jogos incríveis para a próxima geração. Mas aí vão estar tudo no PC. Então eu não vou queimar minha língua de jeito nenhum. Então, o Xbox Series S é, na minha opinião, o que você, fã da Microsoft, deveria optar. E o resto do dinheiro que você usaria para comprar um Series X, cara, você junta, né? Porque o jogo tu não precisa pagar, né, filho? Você junta e compra um PS5, né? Aí na próxima geração você não vai querer mais saber de Xbox, você vai estar livre disso já. Pessoal, coloca nos comentários o que vocês acharam desse novo console da Microsoft. Me siga lá na Twitch, porra, e participa do sorteio lá do Super Gabinete, que é maneiríssimo. Aquele gabinete lá tem uma qualidade excepcional. Ele é feio só na foto, mas ele é um gabinete bonito pra caralho, tá custando 1.000 prata. Vire Prime. Tamo junto. Fui.